Olha, pra que tu guarda essa bolsa, hein, vó? Lembrança, tudo que o povo me deu, eu guardo de lembrança. É de lembrança. Uma bolsa, vózinha. É de lembrança mulher. Do que eu ganhei o presente da... Como é o nome dela? Como é o nome dela? O nome dela é Morena. Não é Morena, não. Você é Fábio. A Fábio. A Fábio. Tudo que eu ganho... Ó, eu tava usando, vai. Teu desodorante, né? É desodorante isso, cara. É forte demais. Aqui, tudo eu ganho. Guardo de presente aí. Tudo eu guardo de presente. Tudo que o povo me deu, eu guardo aí. Tudo eu guardo aí. Foi você. Agora isso aqui vai vencer esse perfume, né, minha gente? Porque ela, ó, deve, ela deve ter um ano, minha gente. Olha, o perfume tá cheio, olha. Vó, o perfume tá cheio, mulher, pra usar. Não, mas esse aqui eu já dei já um pouquinho, não tinha quase nada nele. Eu vou jogar isso aqui no lixo. Não, qual? Esse aqui que tá vazio. Tudo que você me deu, guarda. Tudo é guardado. Eu não... É do mano. Olha, menina. Que da Luzamira. Do ano, era pra Natal, era pra ficar rapaz. Mas isso aqui é bagulho já, vou jogar isso. Minha joia, minha joia. Que joia, vó, você tá aqui que não tem joia nenhuma. Tem joia, Ricardo, é minha. Olha, tá vendo minhas coisinhas, Ricardo. Que? Tudo que eu guardo, Ricardo. Dentro tá bonitinha dentro, é claro, dentro não tá bonitinha dentro. Não sei, pra que tu guarda essas coisas aqui, vó, minha africana. Quando ela tá preta, minha gente. Não, eu guardo, tudo que me dá, eu guardo. É aqui meus coelhos de cabelo. Isso aqui, se botar numa orelha, pega um tétano. Eita, Ricardo, olha que eu ganhei de presente, olha. Pra primeira vez do meu nome, olha, empretou, Ricardo, olha. Vira a letra do meu nome. E mais joia, gente, olha. Mais joia, olha. Olha a joia dela. Minha joia. Tá vendo aí, meu colar. Puta, aqui tu já olhou, não foi? Isso aqui tá bonitinho, olha. Tá olha, gente, não. As calcinhas dela. Aqui é banhada de ouro, Ricardo. Olha as calcinhas dela, gente. Olha aqui, Ricardo, banhada de ouro, olha. Vozita, isso aqui não é ouro, não. Vozita, nem banho, você tá preto, vozita. Tá nada, tá aqui, tá mas bonita. Vamos ver as calcinhas dela, que ela usa. Oxi! Essa daí não, Ricardo. Gato, rapaz, rasgar mais aqui, deixa aqui, a minha calcinha do Dunfim, que é folgada. Tá vendo, na pequita. Aí, cara, aqui não é a casa da tua mãe, não. Aqui é a casa da minha mãe. Eu tenho caçola, né? Eu não tenho tira de pano, não. Nem pra ficar, não, viu? Quem é tua mãe tem tira de pano. Tem... É, não. Isso é pra ficar, acho que... É, isso aqui é da Boticário, né? É pra ficar... Liso, é, isso aqui. É, pro corpo, pro meio cheirosa lá de cerveja. Isso aqui é pra ficar liso. É pro corpo completo, pro corpo não. É liso o quê? A mãe de ficar liso mais não. Ficar liso nada, mas eu não mijando pra andar com o corpo liso. A minha casa tá solinha, filho. Tem outra casa, viu? Tá. Continua. Eu rasgava tudo igual meu filho dental, como eu. Pra que eu não vou dar com a filha de família do meu filho? Olha, mãe, aqui, amor. O que é, amor? Um brinquinho, tá daí, não, né? Mas você não quer usar? Eu uso. Dê pra tá ela, vozita. Aqui estamos chupando que ela tem desmato. Tá, dá. É isso que eu faço, eu me perfume todinha. Tome esse poder, então. Atrás, tome esse poder. Pra cheirar, hein? Isso aqui eu também. Eu não vou usar com o pai, porque não me dá pra usar com boi. Tome esse poder. Esse foi o que também que deu. Olha pra isso aqui, foi a... Porque tu deu... Foi a Fábio que deu esse leve, esse pra você. Tá, meu Deus. Outra minha caixinha, outra caixinha de joia. Deixa eu ver, mãe, esse. Leva o poder pra tu esse. Agora aí já é tu. Minha pérola, Ricardo. Tu usa o quê? Olha aqui, Ricardo. É tu usa o quê? Minhas pérolas. Tu usa o quê? As minhas pérolas de ouro, Ricardo, que eu ganho, Ricardo. Isso não é ouro, não, vozita. É, mas que nasceu parecida, o que é isso, vozita? Pérola, que era de diamante. Isso é o quê? É uma pérola. Como é o nome do poder? Pérola. É uma pérola. Pérola, mãe. Pérola, pérola. Aqui é um diamante, um diamante. O nome desse? 18 quilata. O nome desse? Pérola. Como é? A pérola. Vamos comigo, vem aqui. Vou lhe ensinar. O nome desse aqui, vem aqui, vozita. Pérola. Pérola. A língua. Ô, oh, gente, uma semideira da Sandra, deu 100 reais pra comprar lanche pra botar na como é o nome daquela no bichinha? Quarto, no quarto dela, naquele firofá. Como é que é o nome daquele firofá? Firigobá. Firofá. Firigobá. Firofá.
Ela enche o firafar de lanche pra terminar. Ela enche a frigobra de lanche, ela enche quando terminar. Como que é aceito? O que é assado? Espera que tenha passado. E vou fazer Pera o que, mãe? No firafrá. Tá cheio. Frigoba. Firafrá. Frigoba. Firafá. Frigoba. Frigoba. Festa era firafá. Frigoba. Frigoba. Ô, gente, vocês nem sabem, né? Mas os seguidores novos, mas a vozita, ela sabe falar inglês, né, vozita? É. Ela sabe falar inglês. Vozita, fala e rola em inglês. E tirou de lindo. É o que, menina? Loli. É o quê? Loli. É como? É loli. Como? Loli, lo. É o quê? É loli. Como? Loli. É como? É loli. Foi que me deu. Pronto, essa é bonita mesmo. Ué, mas esse é bonitinho também. Olha. Roleli. É o quê? Roli, loli. É o quê? É rola inglês. Olha, essa aqui é do servidor, essa aqui é verdadeira. Qual foi o servidor que deu? Oi, calma, que eu sou ver, mãe. Não sei quem. Agora, isso aqui foi o servidor que me deu o bichinho, ou a bichinha, não sabia quem entregar, mas é a bichinha, mas eu guardo. Ficou preta, não foi ela? Aparecida, que foi essa que deu, gente? Eu nem lembro também. Agora, essa daqui também, eu não sei. Mandou uma lembrancinha para mim. Eu gosto muito dessa aparecida, mas essa ficou preta. Eu não botei no mato, tá vendo? Eu gosto das minhas coisas que eu ganho aqui. Essa daqui, ó. Cadê? Tem mais joia? Tô sentindo essa joia. Tem. Cadê mais joia? Peraí. Meu Deus, cadê a motor? Esse relógio preta. Esse relógio foi teve o teu voo. Dei relógio bom, deixa o teu voo. Eu que dei, foi? Mar. Cadê? Aí só usa como mas deixa eu brincar. Esse daqui é a Julinha, ó, que eu quero. Cheia! Meu Deus, vozita, mulher. Isso não pode não, vozita. Tu viu o poder pra ela? É pra ficar caidinho, vozita. É pra ficar caidinho. Ela tá secando a barriga. Ela tá... Ela mandou secar a barriga. Veio um vestido que eu comprei, que é aquele que eu fui pra festa do carnaval da figuranta dele. Ela na cintura. Ai, não dá não pra muito falar nada. É pra ficar... Olha, tanto tempo não ficou preta ainda, tá vendo que era de... Olha, Vozinha, tá aí rindo da tua cara. Porque... Tá preta ainda, tá vendo? Olha, mas rindo da tua tá cara. Sabe, tu não vai fazer nada pra tua merda também, dependendo de ele tá com um negocinho. Foi, chegou já. Um que mandou? Um servidor. Como é o nome? Um servidor. É o quê? Um servidor. Como é que é o nome? Seguidor. Um segredor. Seguidor. Segredor. Um segredor. Frigobar. Deu R$100. Foi, ah, já vai comprar tudo de lanchar. Aí eu fui pra brata e fiquei cheio. E embaixo vai ser o Ricardo. O Ricardo não tem lanche embaixo, que não tem que vibrar. Vai beber água. Tô com mais tudo cansada. O Ricardo não vai ter nenhum. A Sandra vai ter encheu de bobrar de lanche, né? Frigobar. Ele, no apartamento dela, no hotel. Gente, é porque eu não filmo todas as vezes que eu uso. Mas quando eu lembro, eu mostro pra vocês. Eu sempre uso o meu creme de estria. Olha. A consistência, gente, é muito boa desse creme. E é muito cheiroso. Lembrando que ele não só serve pra estria, viu, gente? Ele serve também pra elasticidade da pele. Pra prevenir também, entendeu? E é testado, viu, gente? Pra ele, tem uma estria. Essa região. Vou tá do outro lado. Vocês que não participaram do meu sorteio... Eu vou dar a moto de presente e ainda vou enviar uma caixa de eslova pro ganhador. Vocês pedem... Quase que eu freio no olho. Vocês pedem tanto pra experimentar a caixa de eslova. Eu vou mandar uma caixa de eslova e uma caixa de taça. A caixa vem 6 taças, tá, gente? É, vou mandar eslovas... Numa caixa vem 12. Eu vou misturar da vermelha, da azul, da amarela, da de limão, da de kiwi... Vou misturar tudo e vou enviar pro ganhador. Então, quem não participou do sorteio, ainda dá tempo, gente. O sorteio já tá acabando, tá chegando no final.
Tô quer sair. Mas é isso, gente. Vai lá na foto do sorteio, no feed do meu Instagram. Comenta o que você quiser. Não esquece de seguir os patrocinadores, gente. Segue os patrocinadores. Comenta o que você quiser e participa do sorteio. Mas corre que o sorteio tá já acabando.